Will, eu tô enxergando ali na frente alguns triceratops. Será que vai ser um lugar legal pra gente fazer um ninho, sei lá, aqui? E não só triceratops, meu. Só aqui na esquerda, olha só, tem um pouquinho... Tem alguns diablos, mano. Tem diablo aqui? Sim, ah, ali, ó. Ali, tô vendo. Ih, rapaz, tô ameaçando a gente. Sai da minha propriedade! Eles estão bravos com a nossa presença? Eu acho que sim. Corre aqui, corre aqui. Meu Deus! Tá ameaçando a gente, velho. Que isso? Fala sério, vai... corre! Corre, corre! Meu Deus! Corre, corre! Caraca, opa, pera aí que tem um sucumimo ali do outro lado. E a olha só. Ele vai pegar aqui o pack. Eu acho que ele nem viu a gente. É, eu acho que não mesmo. Tô expulsando ele. Vamos sair, vamos sair. Tá meio barulhenta essa vizinhança. É sim. Caraca, velho, que loucura, né? Eu nunca pensei que eu fosse ver isso. Né? Do nada ali. O que nós, pobres driossauros, faríamos para Diablo Ceratops? Né? Do nada começaram a ameaçar a gente. Os caras têm pavio curto, hein? Bem louco. E ainda que ele sucumbiu do nada, o filhotinho ali nem tinha visto ele. Foi atrás do pack, coitado. Agora nós temos um problema, cara. Eu estou começando a ficar com fome. Tá com fome? Beleza. Nós temos comida ali, ó. Tem uma bem grande. Tem aqui pra cima também. Quer aqui pra cima? Perfeito. Vamos lá. Tá, vamos lá. Tá, vamos aqui pra cima então. Ali, ó. Aqui tem uma bem perto. Aí de repente a gente até pode... Opa, escutei Uta. Uta. Também tô ouvindo. Foi pra lá, ó. Lá embaixo. Aí de repente a gente pode até fazer um ninho, sei lá. E ali na frente tem um Rex. Olha só. Nossa. Vou ameaçar. Ameaça. Aí, ó. Ele meu nem Deus. Viu. Ele nem tá vendo, velho. Ele tá destinado a pegar esse Avaceratops. É, e o Avaceratops tá dormente ali, né? Ainda não acordou. Vambora, antes que note a gente. Pera aí, que aqui tem comida, tem que comer. Eu pelo menos não preciso, mas tu tá com fome, né? Sim, sim, eu preciso. Aí, come aí então. Se alimente. Qualquer coisa, se aquele Rex filhote vir pra cima da gente, a gente dá uns bicudos nele. Boa. Umas mordidas. Agora, olha, esse lugar tá parecendo um pouco movimentado, hein? É verdade. Ih, o Rex tá vindo. Cuidado. Grita ele, ó. Beleza. Recuou, recuou. Ameaça ele e fugiu. Covarde! Boa. Aí, ó, vamos descer então. Vamos lá pra baixo. Ali pra cima, pode ser que tenha mais carnívoros. Ali pra baixo a gente sabe pelo menos que tem os triceratops, né? E aquele sucumimo que tem comida, provavelmente, agora. Sei lá. Agora tem que ter um lugar legal pra gente poder fazer a toca, né? Ah, verdade. Acho que tem que ser no meio do mato. Eu ouvi um baby... Um baby o quê? Um baby Uta. Bebê Uta Raptor. Ih, rapaz, então deve ter uma família de Uta Raptors aqui, certeza. Eu tenho quase certeza de que aqui eles vão fazer ninho. Caraca, velho. Espero que não. Você tá falando de quem? Dos Uta Raptors? Sim. Ih, olha aqui. Ih, rapaz. Espero que não mesmo. Tá, vamos colocar uma toca aqui no meio. Se bem que eu não sei se tem comida. Deixa eu só verificar aqui pra ver se vai valer a pena a gente criar uma toquinha aqui. Olha ali. O Piscina tá com ameaçou, velho. Que... O Piscina tá com ameaçou. Sai, bicho. Tá, infelizmente... Tem pouca comida aqui em volta. Tem mais lá pra baixo. Mas tem água aqui, o que seria bom pra gente, né? Ah, tive uma ideia. Vem, me segue. Bora! Ih, rapaz, os caras aqui estão comendo a nossa comida, seus gulosos. Sai daí. Você viu, meu? E olha a gente só comer. Quem tá aqui também. Ah, o Pac sobreviveu. Como é impressionante, cara. Olha só, tá vivo. Eu achei que ele tinha sido devorado, velho, pelo sucumimo. Mas não. Pois é. Vamos fazer a toquinha aqui, ó. Fazer. Aí mesmo? Aqui mesmo. Campo aberto. Boa. Vai ser bom pra gente ver, senão a gente vai estar correndo no meio da floresta, capaz de passar pela toca e nem ver daí. Aí, certo. Bom, deixa eu... Vai conferir se tem banheiro, é isso mesmo? A saga do banheiro continua, sem banheiros ainda. Vergonha. Infelizmente. É, infelizmente. Pelo menos, eu não sei você, pelo menos eu tô sentindo ela muito mais arejada do que a... É verdade, tá até mais bonita, parece, eu acho. Tem menos folha aqui em volta. Sim. Tá mais limpinha.
Só falta o banheiro mesmo. Mas o banheiro, agora futuramente, fica... a gente vai providenciar ele. Eu providencio. Excelente. Agora, ficar andando aqui nessa terra toda aqui me suja tudo. Eu acho que eu vou tomar um banho de rio, meu. Deixa eu ver se tá tudo bem aqui fora. Beleza. Dá pra tomar ali na cachoeira. A princípio tá tudo de boa. É, até que foi um lugar legal aqui. Tem água ali embaixo, tem comida aqui em cima. Acho que tá tranquilo. Olha só o tamanho desse arbusto. Sim, nossa, gigantesco. Nossa, cara, quanta... Claro, dá pra comer tudo aqui, velho, na moral. E a nossa vizinhança é meio agressiva, mas tudo bem. É, faz parte. É verdade. O bom é que essa vizinhança agressiva vai acabar nos protegendo, né, também, né? Eles é, também. Não vão aceitar desaforos. É, e ameaçando a gente também, né, como já aconteceu ali. Então eu vou tomar uma aguinha aqui. Bem tranquilo, bem na manha. Ó, ó. O que que houve? Vai tomar banho? Uhul. Ah, vamos lá então. Uhul! Excelente, velho. Excelente. Aí, ó. Bem de boa. Bem madame. Com certeza. Oxi. Tá, vamos lá, vamos subir. Bora. Bota já o teu ninho aí, fêmea. Taca perto aí da nossa toca, se possível. Tá. Deixa eu dar uma olhada. Porque aqui tá muito exposto se eu colocar o ninho por aqui. Uhum. Eu acho que essas árvores fazem uma sombra muito, muito boa. Você sim, eu acho que pode ser por aí mesmo. É bem escondido também. Só tem que cuidar pros filhotes, né? Lembrando que eles vão precisar tomar água. Então tem que ser mais ou menos verdade, perto verdade. Também. Tá. Ah, olha, aqui e tem um montante de folha. Eu acho que eu vou colocar por aqui. Vai então. Deixa eu farejar aqui pra ver se é um bom lugar. Tá. Ok. E se eu juntar isso à terra com esse galho, ok. Folha, beleza. Vamos lá. Tá, parece que o lugar não é tão perfeito assim. Não pode. Errou! Comeram a nossa comida. Não foi a gente que comeu, né? Não, não foi. Nossa, acho que foi aquele diabo, velho. Acho que era o diabo que tava cara, aqueles aqui. Aqueles diabos gulosos. Eles ameaçam a gente e ainda comem a nossa comida, velho. Tá louco, velho. Levaram embora, cara. Cada uma das frutinhas, velho. Tem nada aqui agora. Tá louco. Tá, e a gente precisa fazer um ninho logo, então. A gente vai ter que encher ele de comida. Bota aí no meio, por aí. Não muito tão longe, tá muito longe agora. Vai mais pra cá. Vai pra cá. Eu não tô achando um lugar perfeito. Não tem? Tá, enquanto isso o Will vai ficar procurando e eu vou procurar comida. E ele vai colocando ninho. 2 horas depois... Will, tu não acredita o que que eu vi aqui. Na moral. O paquizinho foi pego pelo sucumimo, véi. Não, velho, mano. Não aqui, acredito. Aham, uhum, aqui ele, ó. Nossa, coitado. Se tu vir aqui, Russell, tu vai ver a carcaça. Russell! Russell, volta! Tô voltando. Triceratops tá ameaçando aqui, meu. Triceratops tá ameaçando? What? Ele ameaçou. Ah, não, tô voltando. Fica tranquilo que eu tô voltando aqui. Tô voltando. Cadê ele? Cadê o meliante? Ele subiu ali, olha lá ele ali, ó. Ah, ele tá não. Ele vai detonar nossa comida, meu. Vou chegar aqui, ó. Ameaçar ele. Sai daqui, bicho. Já comeu nossa comida. Já comeu outra plantinha aqui, ó. Eita. Eu fui sair pra procurar planta, não achei nada. Aí o cara vem aqui e pega a última planta que a gente deixou guardada. Tá louco. Ó, tem outro aqui, ó. Ai, não. Rapaz, cuidado da chifrada. Ai. Ó, a chifrada. Passou. Sai daqui, bicho. E os diabos estão subindo também, ali, ó. Então? Então ali, ó. Ah, meu tô vendo. Filho. Pode crer. Eles têm um filhote também. É, parece que é uma migração mesmo. Enfim. Voltar pra toca aqui e ficar escondido. Vamos ficar bem de boa aqui. Procurando lugar pra fazer o ninho. Ah, yeah. É, enquanto isso tu fica procurando aí. E eu aqui descansando. Parece que o Will finalmente conseguiu fazer o ninho, então vamos sair aqui pra dar uma olhada onde é que tá. Ih, tá pra lá. Tá bem longe. Tô vendo, meu, tá longe. Eu consegui achar um montante de folhas secas. Tinha bastante folha jogada, consegui juntar tudo juntamente com alguns gravetos. E eu acho que ficou muito satisfatório.
ficou bom, ficou bom. Vamos lá então. Botar aqui. Quase que eu faleço de fome, porque. Caraca! Foi só duas botadas ali que eu já fiquei vazio praticamente. Isso aí, deita aí. Eu vou procurar plantinhas. Mais comida pra gente. Agora praticamente somos obrigados, né, a procurar mais comida, já que aqueles triceratops, né? Ladrões de arbustos. Sim. Os caras comeram tudo, velho. Agora a gente tem que buscar lá nos confins da terra, da ilha, pra poder alimentar o nosso ninho, né? Tá louco, velho. Isso se faz. Já consegui me alimentar aqui, perfeito. Tô retornando aí o Will para colocar no ninho. Tô indo. Por favor, vem e regurgite um pouco dessa comida aqui. E aí depois, se você puder ficar um pouquinho deitado no ninho, vou lá tomar um pouquinho d'água e me alimentar também. Beleza, então. Vou colocar aqui só um pouquinho mais. Aí, ó. Pronto, tá beleza. Vou ficar deitado aqui e pode ir lá. Bom, pessoal, a gente vai ficando por aqui, então. Espero que vocês tenham gostado, se divertido. Claro que a gente vai fazer uma continuação. Então esperem aí. Muito obrigado a todos. E eu vou ficando por aqui, esquentando o ninho um pouquinho. Valeu, então. Até mais e tchau. Fui. Ah, não esqueça de passar no canal do Will aí, ó, que tá na descrição. Valeu. We'll be right back.